essa disputa por apoios, nós fizemos uma arte para mostrar quem está com quem neste segundo turno. Você que nos acompanha pelo YouTube, você olha aí, olha só. Lula do PT no primeiro turno estava com todos estes partidos, PSB, PCdoB. No segundo turno, assume esses partidos aí que estão ao lado. PDT, Cidadania, PCB, Jair Bolsonaro do PL no primeiro turno, tinha o PP, Republicanos. No segundo turno, passam ali PSC e também o PTB. Temos os partidos que estão ali em lugares, em posições neutras neste momento, em que não assumiram votos, a sua contribuição a nenhum dos dois candidatos, Novo, PSDB e todos esses que estão abaixo. A gente também preparou uma arte para mostrar onde estão os candidatos, onde eles estão mais concentrando as viagens nestes 11 dias de campanha no segundo turno. Bolsonaro, que passou por São Paulo, Distrito Federal, Minas Gerais, região norte e mais essas outras duas regiões do sul do país, e Lula, que passou por São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro e Bahia. De fato, a gente observa que Lula não está concentrando muito a sua passagem pelo Nordeste. Professor, volto com você neste exato momento, inclusive, para falar sobre a passagem dos candidatos sobre essas regiões aqui do Brasil. O que que eles deveriam fazer nos próximos dias, inclusive? Quais são as regiões que eles deveriam transitar? A gente observou aí que a agenda do Lula quase não passou pelo Nordeste, de fato, como a gente tem conversado. É uma agenda que já está predominantemente concentrada ali os seus votos no Nordeste do país. Ele não deve passar pelo Nordeste? Será que ele passa mais pelo Sul do país, onde a gente sabe que tem o maior predomínio de votos de Jair Bolsonaro? Qual que é o seu ver aí em relação a este cenário? Olha, Paula, particularmente acho que o Lula vai focar suas atenções no Sudeste. No Sudeste, porque o Nordeste tem um apoio muito sólido, inclusive de políticos locais, né? E mais do que isso, ele tem a possibilidade de colocar, por exemplo, outras pessoas como seu próprio vice-presidente fazendo campanhas nessa região. Então, acho que ele deve concentrar sua ação onde ele imagina que ele possa, se não tirar votos do seu oponente, e isso serve tanto para o Bolsonaro quanto para o Lula, né? Não tirar votos do seu oponente, pelo menos conseguir mobilizar o eleitor indeciso, mobilizar o eleitor do branco e nulo. A fala do Bolsonaro na live é muito significativa em relação a isso, e mobilizar o eleitor que não foi votar no primeiro turno. É em cima disso que as campanhas devem ficar atentas. Não é por acaso o voto de grupos religiosos. Não é por acaso passear em... aparecer em Aparecida, desculpem a frase mal formulada, mas aparecer, estar lá no dia de Nossa Senhora. Não é por acaso participar de cultos evangélicos. O uso desses grandes colégios eleitorais influenciados por questões religiosas talvez seja o foco desses candidatos agora na reta final, né? Especialmente por conta desses debates que têm sido colocados em pauta, né? Professor, não querendo interrompê-lo, mas olha só, a gente consegue observar muito claramente uma questão de interesses ali também que pode estar faltando neste exato momento. Lula participou ali da Bahia, fez um evento na Bahia, transitou ali pelo território baiano neste momento. Ele que tem Jerônimo Rodrigues neste momento candidato ao segundo turno. Então isso a gente mostra ali que pode ser ele pode ter ido para conseguir reforçar ainda mais a sua campanha neste território, mas não transitou ainda pelas demais áreas do Nordeste. Em contrapartida, quero saber do senhor também, Bolsonaro não transitou em nenhuma região do Nordeste ainda. Ele deverá transitar nos próximos dias? Fica um ponto de interrogação na cabeça de quem assiste, do eleitor. Se Bolsonaro não tem tantos votos na região Nordeste, será que ele deveria transitar por lá nos próximos dias? Qual seria a estratégia utilizada por ele? Eu acho que sim, Paulo, especialmente por conta do uso político que foi dado em relação a uma fala do Bolsonaro com relação aos votos, né, da região Nordeste, associando o eleitor nordestino ao eleitor analfabeto que teria votado no Lula. Isso exige um exercício muito delicado de reposicionamento de marca, né? Um exercício muito delicado de reposicionamento desse candidato junto ao eleitorado. Isso não é uma coisa simples de ser feita. E, em boa medida, isso só se materializa com o corpo a corpo. Então, eu teria imaginado, lá atrás, que ele faria uma ação mais incisiva na região Nordeste, o que não vem acontecendo.
Né? Ele não vem, não vem. Se você tivesse feito essa pergunta para mim um pouquinho antes do segundo turno, né, logo depois das eleições do primeiro turno, eu diria: o Bolsonaro vai para o Nordeste. Isso não aconteceu. A mesma coisa, o Lula vai para a região sul, sudeste, centro-oeste, especialmente porque a Tebet o apoia, né? E a Tebet é do Mato Grosso do Sul. Teria essa possibilidade, mas ele não foi. Professor, eles estão antes concentrando... de entrarmos em mais um assunto, sem querer interrompê-lo mais uma vez, se eu estiver interrompendo, a gente conversa sobre isso mais tarde. Quero falar só mais um assunto com você, essa questão de conflitos de interesses mesmo. Será que eles não quiseram ir para essas regiões onde eles não têm tantos votos para não se prejudicar um pouquinho mais, para não soltar mais alguma fala, alguma coisa que possa ser que perca mais votos neste exato momento? Talvez, talvez inclusive para não criar mais inconvenientes do que vantagens. Ao invés de capitalizar a eleição, eles perderiam votos, né? Ao invés de ampliar os seus votos. Por isso acabaram se concentrando em regiões onde o eleitorado talvez mais indeciso, onde eles vejam, as campanhas enxerguem a possibilidade de mais flexibilidade do eleitor. E por isso tenham concentrado as suas ações, por exemplo, no caso do Lula, no eixo sudeste, especialmente São Paulo, e com uma preocupação, mesmo que ele não esteja presente, mas uma preocupação muito grande com Minas Gerais.